Fala pessoal, aqui é o Kuro, sejam bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez, galera, estamos de volta aqui no nosso novo Império em Castle Story, prontos para continuar aqui lutando pela construção, pelo prevalecimento, pela ascensão de nosso reino. E hoje, galera, estamos aqui preparados para enfrentar daqui a pouco a terceira wave, estamos aqui numa Pazuma e vamos lá então, galera, vamos lá. No último episódio, os corruptos já atravessaram nossa porta, então já vamos ficar esperto que... Aqui já foi arrumado, ótimo, foi reparado. Eles quase quebraram meu muro também. E a gente só fazer uma porta. Cadê a nossa task de construção, molecada? Task de construção, acabou? Vamos fazer uma aqui. Opa, task de construção. Construction task, faça uma porta. Porta, porta, door, aqui. Façam a porta, galera, façam a porta. Vamos fazer a porta aqui. E aqui atrás a gente vai ter que começar a fazer uma muralha também. Então já vamos colocar aqui umas predas. Mas preda. Vamos ver aqui, ó, assim. Deixa eu ver. Assim, acho que fica legal. É bem assim. Daí nós puxa aqui. Ah, não, não, pera. Ah, não, dá pra fechar aqui, ótimo. Ótimo. Daí faz isso aqui. Aqui assim. E puxa aqui. Beleza. Aqui eu não vou deixar a porta, não. Ou vou, deixar uma porta assim. Deixar uma porta aqui assim. Vou colocar aqui half brick, um brick, aqui assim, um brick assim, e boto um half aqui, pode ser, beleza, já estamos colocando aqui uma nova muralha, galera, vamos lá que a gente tem que se defender, porque os corruptos estão vindo com força, eles estão mais fortes do que eles são normalmente, e a gente tem que se defender, então vamos lá, essa muralhinha aqui, vamos ver estruturas, uma porta aqui, ó, door, beleza. Estão fazendo ali, estão construindo. A produção de pedra tá grande. Tá grande. Temos aqui. Opa, já temos aqui o nosso artificer, galera. Isso é muito bom. Isso é muito bom pra gente. Então temos aqui 3 lanceiros, 2 arqueiros e 1 artificer. Isso vai ser muito bom pra gente. E opa, já dá pra gente fazer mais um Bricktron. Então vamos lá, Spawworker. Cachau, Pepto. Pepto, vai trampar. Você vai construir, moleque. Vai construir. E aqui eu vou deixar uma. Não. Pera aí. Aqui, uma task de limpeza. Porque eles estão deixando sujo isso aqui. Vamos lá, galera. Sem sujeira na minha base, poxa. Sem sujeira no castelo, guys. Vamos? Vamos lá. Então vamos lá. Tá fazendo aqui nossos ferros. A gente tem bastante ferro já. Nossa, a gente tem muito ferro. Temos 10 barras de ferro. Nós podemos fazer guerreiros, né? Mas, na verdade, eu tô pensando aqui, eu quero fazer caras de balista, galera, sendo bem sincero pra vocês. Então, já deixa eu pegar aqui e deixa me ver. Machine Shop. Isso que eu queria fazer. Machine Shop. Fazer um Machine Shop aqui. E é isso aí. É isso aí. É isso aí. Beleza. Machine Shop. Temos bastante corda. Temos um pouco de fabric. Vou mandar eles fazerem fabric também, pra gente tá podendo fazer mais coisas. E vamos lá, galera. Vamos lá. Estão começando a fazer a muralha deste lado aqui. Temos 1 minuto ainda para a próxima wave. Estamos tranquilos. Já temos 7 Bricktrons. Estamos bem de boa. Estamos de boas zonas. E vamos lá, galera. Vamos lá que agora a gente vai ter que se defender. Eu tenho que ficar de olho que eles estão vindo aqui. E nossa senhora, essa nossa quarryzinha tá louca, hein? Senhor, o que tá acontecendo com essa quarryzinha? Meu Deus. Ela tá indo até que altura essa quarry? Nossa senhora. Ah, ela tá lá no fundo ainda. Na real, acho que eu vou mandar ela já descer mais, sinceramente. Desça. Só tenho medo deles caírem da borda do mundo, né? Daí eu tenho que me preocupar. Mas não. Ah, dá pra puxar até aqui assim. Ótimo. Tem bastante coisa pra cavar. Então vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos fazendo as muralhinhas. Já fizeram uma porta aqui. Temos que fechar a muralha. Eu tô ruim pra falar hoje, galera. Meu Deus do céu, minha língua tá horrível. Tá travando. Vamos lá. Vamos lá, todo mundo trampando aí, meu irmão. Tem bastante brimstone, isso que tá me deixando muito feliz mesmo. E logo, logo a gente vai começar a limpar essa área aqui pra mim colocar arqueiros aqui e sentinelas, né? Vamos lá. Ou talvez eu limpe essa área aqui, eu faço uma escada pra cá pra colocar sentinelas aqui. Isso que eu tô pensando também. Mas vamos lá. 22 segundos, tá começando aqui. Já tá vindo a noite, então vamos lá. Vamos aqui dar um Call to Arms. Call to Arms, galera, todo mundo. Call to Arms, vamos. Arqueiros armados. Clint e pentagramas. Vocês vêm aqui. Temos o nosso Artificer Chip. Vou colocar você aqui no modo de cura.
Ótimo. Você vai ficar no modo cura. Atrás da muralha aqui, né? E aí tá vindo. Tá vindo. Beleza, estão vindo. Cadê os meus guerreiros? Pepto e Fox. Filho. Vem aqui, Gerd. Isso, Gerd. Venham aqui vocês que a gente tem que se defender. Temos que nos defender. Vamos lá. Cadê esses Corruptron? Estão vindo. Tô sentindo. Só quero saber que lado que eles vão vir. Eles estão vindo por aqui. Beleza. Estão vindo dois pequenos e quatro desses aí. Tudo bem. Vamos lá. Arqueiros. Subam aqui. Vamos, arqueiros. Vamos. Subam aqui, ó. Pra atacar. E o Chip tá aqui com a aura de healing dele aqui. Vamos lá. A aura de healing dele tá ajudando. Tá ajudando, mas não tá curando tão rápido assim, né? Vamos lá. Vixe, galera, tá difícil aqui, hein? Os bichos tão forte. Vamos lá, chefe. Pepto, vem pra cá, Pepto. Você tá tomando muito dano, Pepto. Ataca aqui. Todo mundo ataca aqui. Vai, vai. Todo mundo ataca aqui. Beleza, ataca esse junto. Ataquem juntos. Ataquem juntos. Ataquem esse aqui. Vamos lá. A luta tá brava, né? A luta tá brava, galera. Vamos lá, defende aí. Quem tá sem vida aí? Não, a galera tá com vida aqui porque, cara, essa healing aura aí do chefe é muito boa. Muito boa. Beleza, galera. Acabou. Acabou. Podem devolver suas coisas aqui que a Wave passou. Vamos lá. Deixa eu ver. Chefe, pode devolver aqui. Galerinha, pode devolver suas coisas aqui. Isso aí. Gostei. Deu certo isso aí. Deu muito certo. Deu muito certo. E vamos lá, que eu já vou fazer aqui alguns caras de balista, galera. Vamos lá, fazer. É, Herbalist Kit. Precisamos dois Aron, dois Cogs, um Hope e um Fabric. Vamos fazer aqui as engrenagens, né? Produz Cogs. E vamos lá. Nossa, tem vidro no chão aqui, hein? Não gosto disso. Não gosto disso. Vamos lá, galera. Todo mundo voltando ao work. Todo mundo workando. E temos outro. Opa, já podemos fazer outro aqui. Talassa. Vamos lá, Talassa. Nasceu Talassa. Vai trabalhar, Talassa. Você vai trabalhar aqui, ó. Isso aqui. Vai construir. Talassa, seu nervoso. Vamos lá, Delete Task. Isso aqui eu não sei o que é essa coisinha aqui, mas vamos deixar de boa ali. Aqui está sendo feita essa muralha, né? Vamos deixar ela sendo feita aqui. E, cara, uma coisa que eu queria comentar com vocês, galera: como tá bonita a noite do Castle Story, né? Tá muito bonita. E, cara, tem uma coisa no horizonte que eu tinha olhado e eu quero mostrar pra vocês. Deixa eu sair aqui. Olha isso, galera. Olha esse grande cristal que tem no horizonte. Olha isso aí, cara. Olha isso. Cara, eu tô muito curioso porque eu quero saber. Eu quero muito saber se tem alguma lore por trás desse jogo, se tem teorias, alguma coisa assim, porque eu tô muito curioso para saber como o mundo ficou desse jeito, porque o mundo deles é assim. Eu tô muito curioso. Podia ter uma lore do jogo, sabe? É uma boa. E falando em boa ideia, galera, me deram uma ideia de entrar no modo sandbox e fazer os desafios de batalha, que tem o modo debug, né? Que eu não tenho aqui ele, porque eu sou no modo invasion, né? Pra cheatar. No modo debug eu posso invocar várias unidades e fazer vários desafios, vamos dizer. Dois arqueiros, não, é. Dois guerreiros contra um Warlock, esse tipo de coisa. Eu posso fazer grandes guerras. Então, se vocês gostarem da ideia, deixem aí embaixo se vocês querem que eu traga vídeos fazendo isso. Sinceramente, vai depender muito se vocês mostrarem um interesse nisso aí, beleza? Mas vamos lá. A gente tá sem stockpile? Acho que não, cara. Por que você tá jogando as coisas aqui? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vou ter que deixar um clean task aqui, né? Ai, ai, ai. Eu devia até fazer mais stockpiles. Mais stockpiles. Eu acho que eu vou fazer mesmo. E a gente precisa pegar mais fiber. Deixa eu colocar aqui um Harvest Task pra gente limpar toda essa fiber aqui. Pra me encher aqui desse stockpile. Isso, bem assim. Vamos lá. Temos 4 minutos ainda. Pentagramas tá aqui olhando só. Tá meio. Pula. Beleza, pulou. Pulou. E agora a gente precisa ter uma escadinha para eles conseguirem continuar construindo aqui. Então vamos lá fazer uma escadinha. Cadê a nossa task de construção? Aqui. Escadinha, escadinha. Stone blocks. Aqui, ó. Opa, não, não aqui. Aqui. Stair. Uma escadinha aqui. E outra escadinha aqui. Vamos lá, galera. Vamos lá construir nossa muralha. Construindo muralha. Galera, tá pegando ali uma fibrazinha. As cogs estão sendo produzidas. E como tá aqui a produção? Opa, já temos. Caramba, galera, a gente já tem outro cara de balista. Vamos pegar mais um. Herbalist. Vamos lá. Temos quantas engrenagens? Vamos deixar ele fazer mais essa. Na verdade, vamos dar stop a work, né?
da Stop at Work. E vamos lá, galera, vamos lá. Nossa query tá indo bem, a galera parou um pouco de trabalhar ali, né? Porque a gente teve outras tasks que se preocuparem. E agora eu tô pensando em fazer sentinelas já, galera. Sinceramente, eu já acho que a gente precisa de mais sentinelas. Então vamos ver como é que funciona aqui. Vamos no altar. Olá, altar, tudo bem? Vem aqui, altar. Eu quero fazer uma Sentinel Ward. Faça Sentinel Ward, vai. Ah, eles vão fazer e vão. Ah, legal, cara. Muito legal. Legal. Legal mesmo. Vamos colocar aqui umas stockpiles novas. Pra gente não ficar sem espaço pra guardar as coisas, né, moleque? Vamos lá. Eu vou colocar por aqui assim, ó. Tchau. Cachuga. Isso aí, colocou. E vamos lá. Nossa muralha aqui está sendo construída já. Na verdade, estão quase terminando já. E a próxima wave a gente vai estar bastante forte para estar enfrentando ela. Muito bom isso. Nosso artifício é realmente muito apelão no modo de cura dele. E nossa, já temos dois balisteiros também. Isso é muito bom também. Vamos lá, galera. Vamos lá. Ele está fazendo aqui a nossa sentinela. Faça sentinela ward, filho. Sentinela feita. Cara, gostei disso. Gostei muito disso. E agora eu vou fazer aqui mais uma sentinela. Façam mais sentinelas. Temos mais tempo ainda. Eu já vou posicionar uma das sentinelas por aqui, ó. Sentinel Ward. Bem aqui assim, ó. Aqui. Ou vou colocar ela aqui, ó. Sentinel Ward. E deixa eu ver. Eu preciso fazer um pylon, né? Um pylon ward. Preciso fazer um pylon que pegue aqui assim, ó. Pegue energia aqui. Certo? Então vamos fazer o seguinte. Vamos fazer um pilar para ele não ser destruído, né? Stone Pillar. Stone. Opa. Aqui. E colocar um Pylon Ward. Pylon. Acho que eles vão fazer o Pylon já direto. Eu espero e acredito que vão fazer. Sinceramente. Mandar aqui eles fazerem um Pylon Ward. Beleza. Vamos lá. Façam um Pylon Ward, guys. E coloquem a sentinela aqui. Please. Coloquem uma sentinela aqui. Opa, preciso de outra sentinela, né? Sentinel Ward. Vamos ver. Vou colocar as sentinelas por aqui que tá tendo luta, né? Vou colocar por aqui. Vou colocar aqui nesse lado, já que eles não estão subindo aqui, meus arqueiros. Pode ser também. Vou colocar aqui, né? Beleza. Vamos lá. Nosso. Opa, 20 segundos aí pro próximo wave. Nosso pylon está pronto, por favor. Coloquem o pylon no lugar dele. Filho, por favor. Vai lá, coloca o pylon. Coloca o pylon. Pentagramas, por favor, pentagramas. Coloque o pylon. Pega o pylon. Não, pentagrama. Você tá. Ah, meu Deus. Acho que eles não alcançam aqui, galera. Vixe. Tudo bem. Vamos dar aqui um Call to Arms. Já resolvo isso. Call to Arms. Beleza, todo mundo se armando que o negócio vai ficar feio, galera. Vamos. Vamos todo mundo nervoso aqui. E eu acho que eles vão vir por aqui e está vindo cinco médios e dois pequenininhos. Vamos lá. Meus arqueiros. Thalassa e Jer aqui. Clint e Shep aqui. Vocês aqui. E cadê o nosso Artificer? Você vai ficar no Healing Stance e vai vir aqui perto. Vamos lá. Ou você vai ter que atravessar. Vai ter que sair aqui. Tudo bem. Fique em Healing Stance, filho. Olha lá. Healing Stance. Dá uma rilada nos teus guerreiros. Vamos lá. Como é que tá isso aqui? A luta tá indo. Meu Deus, Pepto, você vai morrer, Pepto. Pepto morreu, galera. Não creio que eu perdi um. Ai, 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 perdi um. Tudo bem, não dá nada. Pepto acabou morrendo, ele faleceu. Mas logo, logo a gente consegue ele de volta. Vamos lá. Vamos lá, Wave. Wave tá acabando aqui. Conseguimos. Cara, a gente tá muito bem. Tá muito bem mesmo. As waves não estão tendo chance contra nós. Vamos lá, galerinha. Devolvam ali seus equipamentos. Infelizmente, perdemos um dos nossos lanceiros, né? Não é sempre que dá pra todo mundo ficar vivo. Mas vamos lá. Shep, resto aqui. Guardem suas coisas. Nosso Artificer, obrigado pela sua Healing Aura. E vem aqui. E deixa eu ver, galera. Eu preciso arrumar esse pylon aqui. Vamos ver. Shep, vem aqui. Quero que você quebre essa parte aqui. Digivoxel, isso. Digivoxel aqui. Pra eu poder colocar meu pylon aqui, ó. Isso. Minha Pylon Ward. Ah, mas ele não vai pegar. Mas ele ferrou, hein? Se eu pegar e colocar assim aqui, ó. Não, ele vai dar. Vai dar energia, sim. Pelo que tá falando que vai dar, então vai dar energia. Vamos lá.
Coloquem ali, galerinha, por favor. Vão. Aqui, a muralha está praticamente terminada. Falta só esse pedacinho aqui. Isso também é muito bom. E eu quero colocar daqui a pouco umas lanternas, né, galera? Porque tá muito escuro isso aqui. Tá muito escuro, molecada. Tá muito escuro. E eu vou mandar fazerem mais sentinelas. Sentinel Ward. Sentinel Ward. Dois. Duas Sentinel Wards aí sendo feitas. Vamos ver. Eu preciso de mais uma... um guerreirinho, então acho que eu vou mandar aqui fazer um Knight Kit, né? Dois Knight Kits, pra gente já ter Knight em vez de lanceiro. Porque os lanceiros, infelizmente, eles são muito fraquinhos ainda, né? E vamos lá, galera. Vamos lá. Está aqui o corpo do nosso Pepto. Opa, ele vai voltar? Pepto voltou. E o Barbo também, que isso? Pepto... ah, não. Pepto tá ali voando, então. Temos um novo aqui, o Barbo. Olha lá, Barbo. Vamos trampar, Barbo. Vamos trampar, moleque. Trampando. Deixa eu colocar essa Sentinel Ward aqui, ó. Isso, coloca ali. Vamos lá, todo mundo, construction. Coloque a Sentinel. Please. Isso, coloca a Sentinel Ward lá. E a nossa muralha aqui já está terminada também, galera. Muito bom mesmo. E eu acho que eu já vou começar a reforçar aqui a muralha, pode ser? Eu posso tentar, sendo bem sincero com vocês. Então vamos lá. Task de construção, já estamos aqui na nossa task. Vamos reforçar essa muralha aqui já. Fazer isso aqui assim, ó. Isso aqui assim. Daí coloca um half brick aqui. Isso, isso mesmo, Kuro. Isso mesmo. E daí daqui, ó. Nós vamos ter outra porta aqui. Structures, portinha, door. Aqui uma door. Vamos ver. Vamos colocar aqui os nossos. Não, não é isso aqui, para. Nossos bloquinhos. Nossos bricks. Olha lá, brick. Faz bricks aí, moleque. Coloca os bricks. Coloca os brick, coloca os brick aqui. Mais half brick. Opa, half brick aqui, half brick aqui. E coloca. Opa, essa assim, ó, tô errando tudo aqui. E coloca mais um aqui. Vamos aumentar mais um andarzinho. Mais um. Isso mesmo. Vamos lá. E beleza. Daí daqui, galera, eu acho que vou fazer uns andaimes. E esse sim que eu vou fazer, ó. Vamos colocar aqui umas wood columns, né? Wood columns. Vou colocar uma aqui assim, nessa altura. Aqui nessa altura também. E mais uma aqui no meio. Isso. Pra eles poderem andar, né? Vamos fazer aqui beams. Até aqui. Até aqui. E até onde der aqui. Isso. Boa, moleque. Vamos colocar mais uma wood column aqui. Isso. Isso mesmo. Colocar uma aqui. Dois, três. E outra aqui assim, ó. Um, dois, três. Ótimo. Vamos lá. Vamos puxar aqui os beams. Opa. Venha, beam. Venha, beam. Vem aqui você também. E é isso aí. É isso aí. Acho que é isso aí. Beleza. Vamos aqui colocar nossas planks então agora. E eu acho que eu vou ter que colocar mais alguns. Alguns porque não tá tendo sustentação, galera. Então já vamos fazer isso aí. Vamos lá, vamos colocar aqui. Deixa eu me ver aqui assim, ó. Deixa eu tirar aqui. Colocar mais um wood column. Isso, vem a wood column. E agora um beam. Isso, beam. Beleza, fechou aqui. Plank pode... opa. Isso aí, beleza. Belezinha, belezinha. Vamos fazer mais uma wood column aqui. Aqui wood column. Isso. E daí daqui, ó. Vou puxar um beam, né? Dá pra puxar? Não, vai ter que quebrar aqui pra mim poder ver. E agora puxa. Ótimo. Ótimo. Cadê a plank? Isso. Fechou aqui. Já temos um espaço ali pra vocês estarem andando. Vamos fazer a mesma coisa aqui, né? Vamos ter que fazer. Então vamos lá colocar aqui uma wood column. Onde? Aqui, ó. Uma wood column aqui. Bing. Isso aí. Vamos ver se já vai tudo. Plank. Ka-tchau. Deu tudo certinho aqui, então. Ka-tchau. Oh, meu Deus. Ka-tchau. Meu Deus do céu. E mais aqui. Ótimo. Tá tudo certo. Só vou mandar eles construírem agora, né? Só colocar mais uns bins aqui pra gente colocar planks, né? Pra não ficar feio. Pra não ficar feio, sinceramente. Vamos lá. Aqui assim, ó. Isso. Daí coloca planks. Plank. E plank. Ótimo. Vamos deixar eles construírem, galera. E já temos duas sentinelas funcionando aqui. Isso é muito bom. E logo, logo, Pepto voltará. Vamos lá. Eles já fizeram os kits de guerreiro.
Estão terminando de fazer o primeiro kit. Tudo bem. Que eu sei que usa bastante ferro. E caramba, usaram praticamente todo o ferro mesmo. Isso aí é sobrenatural. Talvez eu faça até mais fornalhas para fazer ferro mais rápido, né? Sendo bem sincero, pra vocês. E vamos lá. Vamos lá, gás. Termina só esse carinha aqui. Achei que acabou o ferro, né? É, acredito que acabou o ferro. E temos muito vidro, então vou mandar fazer iron ingots em vez de vidro aqui. Vamos lá, galera. Vamos lá, por favor. A galera tá indo construir. Temos 40 segundos pra próxima wave. Mas, galera, eu acho que esse vídeo já vai ficando por aqui. Ele já tá ficando bastante grande. Então, de verdade, eu espero que vocês tenham gostado demais desse vídeo de Castle Story. Cara, eu tô adorando depois como o jogo tá dessa atualização 1.0. De verdade, tá muito legal. Tá com muita coisa nova. E de verdade, espero que vocês estejam gostando também. Então, se você estiver gostando, já aproveita e deixa o seu like aí para dar aquela força. Se inscreva no canal e, para não perder mais nenhum dos vídeos, ative o sininho das notificações. Mas é isso então, galera. Curo falando e eu vou vazar. Tchau!